Dá um tchauzinho pra câmera, velho. Hã? Dá um tchauzinho pra câmera. Quero falar desse mó aventura, né? Não, o cara não é nem normal que vai ouvir que eu sou bastante. E o pé? Não, o pé, vai, tranquilo. Chega lá embaixo gritando. Não trouxe, não? Eu vou daqui até lá gritando, vocês vão ver. É só você sentar, seja como se tivesse sentado. Senta aí, deixa eu te mostrar um negócio. Pode sentar no ar aí. Sentar assim? Isso, pode sentar. Deixa eu te segurar. Agora estica as pernas. Pronto. Aí, você vai assim. Aí, eu não posso largar a mão não, né? Não, pode largar. Não, pode, amor. Você tá preso. Não sobe não? Não sobe não. Não, sobe não. Te conheço. Não, eu tô falando. Ah, sacanagem. Eu vou dando um loop aqui. Pode ir, só levantar a perna que eu vou dar um empurro pra você. Pode ir? Vai. Vou ir. Eu vou normal. Depois nada, agora. Depois vai ver como é que é. Não, vou dando tchau. Não vai tão rápido não. Pode ir. Molezinha, hein? Ah, muito tão baixo aqui, né? Ah, que pouquinho. Só no cavalinho, né? Hã? Só no cavalinho. Vira o cavalo pra cá, puxa a régua. Ô, Nadir? Não, abre aqui que ele me mordeu.